Depois, você fala depois. De influência de um amigo em Salinas, do Dr. Cândido de Vila Costa. Cândido Costa, um grande médico. Eu vi o exemplo. O exemplo dele como médico. E o senhor ia estudar medicina, pai? Foi influência de Dr. Costa. Eu gostaria muito do pai e da gente lá em Salinas. Mãe estava doente uma vez, fui chamar o Dr. Costa, fui a pé. Chamar o Dr. Costa para atender mãe. Queria nos consultar dele, não atendeu. Saiu e foi comigo. Ela me acompanhou até na entrada, a pé. E eu fico conversando. Com Deus de mãe. Esse médico é muito amigo da gente. É bom ter um médico amigo na família, né? É. Então, me influenciou, sabe? Eu tive vontade de estudar medicina. Por isso. Me influenciou. Aí falei com Dona Maria, mulher de Zé Santana. Eu falei, eu tinha vontade de estudar medicina, eu tinha vontade de estudar medicina. Ela me ajudou. E pai, ele estudava os ossos, né, pai? No cemitério? Tinha influência muito grande. Eu gostava muito de osso. Ele pegava os ossos dos defuntos e com cabo de vassoura. Tinha osso com cabelo pegado. Cabelo grande pegado. Na alçada da mulher. O cabelo dela era preto e pregado. Não fedia não, pai? Era pregado na cabeça. Aí não era fedendo não? Não, não estava fedendo não, já estava seco. Muito tempo, né? Decomposto já. Era só osso mesmo. Eu lembro que quando eu fiz anatomia em educação física, eu tirei 98, faltou 2. E pai que me ensinava o nome dos ossos, tudo. Das partes do corpo, tudo. Estudando os ossos. Eu não aprendi no livro, eu aprendi pai. E eu precisava também de estudar os ossos, porque eu estava fazendo um curso de desenho. Aí você precisava saber a anatomia, né? É, anatomia precisa muito de desenho. Sim. Sem anatomia, você não estuda desenho. Não desenha um corpo humano direito sem anatomia. Você vê tudo irregular, né? Tudo sem proporção. Você faz tudo errado. Não mudaram todo o nome, né? Mudou, né? O nome dos outros, né? Esse uso aqui, né? Reluí, né? Patela. Patela. Um patelo aqui, né? É, agora é o quê? Rótula? É a rótula. É. Agora é rótula ou antes que era rótula? Antes agora era é rótula. Antes era rótula, agora é patelo. É patelo. Acendeu e...